Esse aqui é o que a gente tinha escolhido. Exato, esse foi a nossa primeira opção que a gente escolheu juntas. É, ali lembrando o tecido que a gente escolheu pra cortina, que é uma gaze. Maravilhoso. E o tecido que tinha ficado pra cabeceira. Pra cabeceira. Essa tinha sido a nossa composição. A gente não pode ficar vindo muito aqui, não. Então, cada vez que a gente vier... É. Aí é muita coisa. Aí, chegando aqui, a Ari me mostrou esse book novo que chegou. E eu me apaixonei por esse papel de parede, degradê. Ai, mas tá lindo mesmo. E aí, assim... Que vai ficar mais descolado. É, né? Mais leve. Você acha que combina com o Júlio? Amei! Nossa. É bem moderno, né? Então, ele dá um efeito... É um tipo de uma palha isso aqui? Ele é uma palha e ele tem esse degradê. Olha ele instalado aqui, que lindo. Ai, que coisa linda. E como é que ele que é pra limpar? Limpa bem? É um papel extremamente limpável. Ele tem bastante vinil na produção, na fabricação dele. Então, aqui a gente pode entrar com um paninho úmido. Ah, é? Se necessário, mas... Em casos específicos, às vezes entrar até com sabão neutro. Dá pra fazer essa asepsia, tá? Ai, eu amei. E a cabeceira também, né, Linha? Porque assim, a gente tem que pensar na praticidade, né? Essa cabeceira que é de couro ecológico, você passa um paninho, tá? Acabou. Tá limpo. Agora, no quarto da Jo, não tem essa cabeceira inteira. Nós vamos usar igual aqui da loja. Isso, ó. No quarto do seu filho, a gente tá usando a cabeceira inteira, que vai substituir a marcenaria. Tá. No quarto da Jo, a gente vai usar esse couro ecológico mais claro. Um tom de fende. Isso. E aí, a gente vai usar aquela cabeceira que envolve o box. Aí. Que tem as abas. As abas. Igual daqui. Exato. E porque aí... lá não tem papel de parede. O acabamento dela é a marcenaria. A marcenaria, a madeira. E eu pedi pra Ari, pra gente fazer... Em vez de colocar as taxas, dá uma modernizada. Eu pensei em fazer a preguinha, né? O vivo, né? É, passar a costura aqui, cortar reto e deixar ele meio que aparente, assim. Ai, vai ficar lindo. Que vai dar um ar mais jovem também pro quarto. Amei, gente. Amei. Bom, agora então, vamos pra suíte master. Vamos pegar a suíte principal do casal. Gente, suíte master. Essa cortina... Ficou para todos os quartos. Menos com exceção o seu. Essa aqui vai ser para praticamente a casa toda. Tá. É, o quarto da sua filha, do seu filho, o corredor. Hóspedes. Aí, hóspedes. Bom, então aqui, todos os quartos e o corredor. E na minha suíte? A sua suíte, a gente escolheu uma outra composição de tecido. Ai, que eu amei isso aqui, gente. E todos têm blackout. Todos os ambientes vão estar com uma rolô motorizada, fazendo o fechamento blackout. É importante falar que a gente precisa colocar por conta das esquadrias, né? Sim. Elas não têm a veneziana. A gente optou por não colocar a veneziana, né? E aí nós vamos usar o blackout, vamos usar a cortina. O blackout é dessa cor. O blackout é essa cor. E o fundo dele vai ficar igual, vai ficar pra o mesmo. Pra fora também. Pra fora a mesma coisa. Isso é um coisa. Diferencial do produto dela. Não vai ficar branco. Ai, que legal. E a contraposição de cor que a gente dá na junção para ver o todo. Show, independente de ser aqui ou aqui, porque o externo da casa é o mesmo. Lindo. Agora vamos no papel. Lelinha, em cima da cabeceira, é isso? Em cima da cabeceira. Eu vim aqui, sentei com a Ariagem. Eu dei uma selecionada nos books de papel pé de parede. E eu escolhi três opções para você... Me falar qual que você gosta mais. Dentro Ai, dessa... Sarita, eu gosto de tudo. Esse aqui é um linho, né, Ari? Ele vai dar a visão de um linho instalado na parede. Fosco. Ai, gente, maravilhoso. Ó, o tecido da cabeceira. Essa é a primeira opção. Tá. Aí aqui a gente pensou nesse tecido, nesse papel couro. Olha como ele é perfeita a impressão desse papel. Muito real. Nossa, a impressão. Que ele coisa tem até linda. O toque da linha. Do presponto no papel. Gente, que coisa linda. E ali um ai, outro que é mais tipo estilo uma pintura. Ai, que coisa linda. Olha isso aqui. Gostou desse? Ai, eu acho que é a minha opção. Ah!
Parabéns, alinhada, afinada. É por isso que você me contratou, né, Lelinha? Tem, a gente é muito gosto similar. É verdade. Mas você sabe que isso é importante. É importante. A gente tem que ter uma pessoa que tem um gosto similar da gente. Ah, é apaixonada, gente. Que dia que fica pronto? Em breve. Vamos lá, então. Para visitar a obra, 5 horas da tarde. Vamos lá? Vamos, não tem ninguém. Sarita, e esse muxará? Maravilhoso. Não, a Casa Primori, eles arrasam, gente. Olha isso aqui, Lelinha, que coisa mais linda. Gente, ficou lindo. E lá de dentro da cozinha, isso aqui vai projetar uma sombra. Disfarçou total a janela da fachada. É. Né? E vai decorar o interno. Vamos lá ver? Vamos ver. Vamos. Gente. Amei também essas pedras dos degraus aqui da entrada. Ai, Sarita, isso aqui limpa, né? Sim, depois a gente vai trazer uma empresa especializada. Vai jogar um produto, vai ficar maravilhoso. Eu amei a instalação. Ai, ficou lindo, né? Ficou lindo. Ficou, assim, um ar de casa de campo também, né? Ai, eu amei. Essa fachada tá um deslumbre, né? Lindo. Você sabe que você falou uma coisa? Essa entrada aqui, que o Bruno lá da Casa Primori vai pôr uma... É uma porta, né? É uma porta. Uma porta alta aí. É. E aqui, a gente podia mesmo, que você falou, de pôr o quadro, ao invés de pôr no canto, pôr aqui, acho que é uma boa. Eu acho. Lelinha, eu gosto muito de trabalhar obra de arte pra você ver logo, assim, de cara, sabe? E fazer uma conexão, assim, também com a entrada. Ai, e a gente tem um paredão ali para explorar, né? Ai, vambora, vamos lá. Sarita, tá indo, Sarita. Gente, esse forro do ripadinho do design da Tora. Ficou lindo, né? Magnífico. E ele, o Thiago, ele entregou, tá vendo essas madeiras aqui? Uhum. É pra colocar, Sarita, nessa que eles chamam de pele de vidro, né? Pra acabar de fazer Sim. o vitral. Então olha, tudo medido. Lindo, ai, vai ficar lindo. No lugar, a gente vai fazer meio que um mosaico. Um mosaico de madeira com vidro. Ficar lindo. E aqui também, né? Pra aqui onde tá vazio, vai o mosaico. Agora aqui, Sarita, a gente precisa pensar. Então, essa caixa aqui, Lelinha, nós vamos fazer o acabamento Corten, que é a mesma proposta que vai sair para fora da casa. Perfeito, tá? Vambora. Agora, gente, como mudou na hora que colocaram as esquadrias. As esquadrias do Bruno, da Casa Primori. Gente, olha que delícia, gente. Essas esquadrias de PVC. Olha só, são 4 folhas, né? Ela abre para os dois lados. É, começou a dar forma na casa, né? Você viu o pergolado com... Ai, olha o pergolado. A madeira. Então, o design da Tora, os meninos lá do Diago Barros, vieram colocar. Sarita, como ficou lindo. Ficou lindo. Lindo. Ai, maravilhoso. É, agora a gente já tem textura, né? Esse cimento queimado, o forro ripadinho, a pedra granito rústico da Pietra. Esse travertino. Ai, esse travertino é lá da Pietra. Da Pietra. É. Gente, ficou muito lindo. Vamos ver a bancada do lavabo e do vestiário. Vamos lá ver. Olha que linda, Lelinha. O Ivan entregou hoje da Belarte. Ai, Lelinha, essa é a bancada do lavabo. Olha em ônix. Olha Ai, só. Que coisa. E vai ser iluminada.
Gente, ali o lixo. Ai, esse desenho que você fez ficou lindo. Ficou legal, né? Vamos ver o vestiário. Vamos lá. Aline, essa pedra iluminada. Ai, que linda. Ô, Sarita, deixa legal. Eu te perguntar. Aqui eles colocaram já um LED de teste, né? Uhum. Aqui embaixo tem jeito de pôr LED também? Tem. Tem? Tem. A gente colocou um aqui, aí a iluminação ainda eles estão instalando. Mas esses três pontos, eles vão lavar a pedra com luz. Ai, que lindo. É. Ai, Sarita, eu não vejo a hora dessa casa ficar pronta. Nossa, duas. Ai, você viu que o Alfredo da Máxima trouxe a coifa? Que linda! Vem olha cá, só! Gente, vem ver. Olha isso. Ai, Lelinha, essa cor tá maravilhosa. Olha aqui, o azul marinho. Esse painel Santa Fé, em laca, só a Florence que tem. Agora eu vou te falar, Sarita. Eles são diferenciados. Olha a montagem, menina, a excepcional. Montagem. Deixa eu te falar. Olha, é você fechar os olhos. E outra, britânicos. Sim. Dia primeiro eu entro, dia primeiro eles entram. Não tem atraso. Não tem, não tem. Eu vou te falar, faz diferença. É, a gente, graças a Deus, estamos com fornecedores ponta firme, né? É, porque... O Alfredo, da Máxima. Gente! Esse forro da Design da Tora. Ai, maravilhoso. Ô, Sarita, e essa coifa aqui, eu vi que eles fizeram toda uma instalação, tudo. Uhum. E essa coifa, na hora de fazer churrasco, essas coisas, chupa tudo. Sim, sim, é exaustão. É, né? Uhum. Nossa, maravilhoso. Exaustão. E é assim, ela vai atender a churrasqueira e o cooktop. Que essa ideia também é tua, né? É, essa aí foi uma sacada. Foi. Livrou a bancada, né? Ficou uma coisa... Mas a logística do dia a dia vai facilitar muito, né? Agora vamos ver a cozinha, que ele tá mexendo na cozinha. Vamos lá. Sarita, maravilhosa, de Deus! Né? Não, olha isso. A pedra. Agora, eu amei que você colocou também essa... Como é que chama essa parte aqui, né? Esse espelho, o né? O espelho de pedra. Ah, né? O espelho, gente, com a pedra. Tissarita, ficou muito lindo. Nada. Agora, Bandimar. Gente... Olha o acabamento. Não, gente, posso olha falar. Isso aqui. Todos com forração, né? Olha a gaveta, não sei se já... Já tá, já. Com o gente, sistema. Gente, olha isso! Maravilhoso. Gente! Isso aqui tudo é removível, Lelinha. Você pode mudar, você pode colocar assim. Pode, se quiser colocar os menores na frente. É tudo... Você pode tirar pra limpar. Tudo em inox. Gente, olha isso. Fácil de limpar, tirar pra limpar. Gavetas com o slow. Agora que você fecha ela... Ela tem o slow motion. Gente, eu tô apaixonada, Sarita. Olha o efeito do muxarabe. Ficou que lindo. Maravilhoso. Olha esse efeito. Você sabe que a casa tem muito vidro, muita janela. E muitas vezes, o André até comentou, falou, não, mas tem um muxarabe. Uhum. Agora que eu tô entendendo. Realmente. Ele isso aí, Lelinha, vai projetar uma... Em dias, né, ensolarados, vai projetar uma sombra, um desenho aqui na cozinha. Ah. Então vai ficar, assim, muito bacana. Você viu a coifa embutida? Nós gente, vamos iluminar. A coifa! Olha aqui é a coifa! Gente, essa coifa! Sarita, essa coifa embutida ficou chique demais! Muito, muito. Ai, Sarita, eu tô tão entusiasmada. É tão bom, né? Ai, é muito gostoso essa fase. Nossa, logo, logo você já vai estar aqui cozinhando. Ai, você cozinha? Cozinha. De final não, de semana. Não, nessa cozinha eu vou cozinhar. Essa aqui, nem que seja um carbonara, depois eu te ensino.